Fala não. Um mês já sem andar de moto. Você é brabo aí pra lá. Essa caveirinha aí, ó. O negócio é meio brabo e pra baixo aí. Você tá doido. Hã? Opa! O lado de cá tá pior? O lado de cá tá pior? Mas o lado de cá é o que? É pedra ou o que?
Opa! Vai torcer o pedal, vai torcer o pedal, torceu já. Torceu. Reizinho, carai.
doido, galera! Isso é Conceição do Castelo 2024! Agradecimento aí à equipe de trilheiros.
pra nós. Nós estamos aceitando, hein? Tá doido. Doido, galera.